Há pouco tempo, alguém me perguntou: tu deixas de viajar por não ter com quem deixar o teu animal? Eu sorri, porque esse alguém não compreende o que é apenas um animal. De vez em quando ouço alguém dizer: para com isso. É apenas um animal. Ou então: mas é muito dinheiro para se gastar com ele. É apenas um animal. Estas pessoas não sabem do caminho percorrido, do tempo gasto ou dos custos que significam apenas um animal. Muitos dos meus melhores momentos foram me oferecidos por apenas um animal. Muitas vezes na minha vida, a minha única companhia era apenas um animal. Muitas das minhas tristezas foram amenizadas por apenas um animal. E nos dias mais tristes e frustrantes, o toque de apenas um animal deu-me forças para seguir em frente. E se tu és daqueles que pensam que é apenas um animal, então deves também entender as expressões: é apenas um amigo, é apenas um leal amigo, é apenas um amigo que tem respeito, dedicação, honra, sinceridade, etc. Apenas um animal deu à minha vida a verdadeira essência da amizade, de confiança e de felicidade. Apenas um animal faz aflorar a compaixão, dignidade e a paciência, que fazem de mim uma pessoa melhor. Porque para mim e para pessoas como eu, não se trata de apenas um animal, mas da incorporação da verdadeira amizade, de todos os sonhos de carinho e simpatia, e ainda, da esperança no futuro com ternura. Das lembranças afetuosas do passado em camaradagem, e da pura felicidade no companheirismo do momento presente. Apenas um animal faz nascer o que há de bom em mim e dissolve os meus pensamentos e as minhas preocupações do dia a dia. Desejo que um dia as pessoas percebam que não é apenas um animal, mas algo muito importante que me torna mais humano e me permite que eu não seja apenas uma mulher. Então, na próxima vez que vocês ouvirem a frase "é apenas um animal", apenas sorriam para essas pessoas, porque as mesmas não conseguem ter a capacidade de entender o verdadeiro sentimento para com o animal, e muitas dessas pessoas nem para com os humanos são bons. Gostou do texto? Me diz nos comentários. Eu também acredito que não é apenas um animal. É um membro da família, um amigo fiel, companheiro e que nos oferece um amor incondicional. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal para não perder nenhum conteúdo e compartilhe o vídeo com seus familiares e seus amigos. Beijinhos e até o próximo vídeo.